progressiva a cidade da Beira em Moçambique, com seus edifícios modernos, suas indústrias florescentes e seu viver calmo e feliz. Linda é a cidade e felizes os habitantes. Mal chega ao aeroporto, logo o visitante sedento de emoções e novidade procura descobrir a África. O turismo lhe guiará os primeiros passos e lhe oferecerá uma antevisão do que poderá encontrar. Bem perto, afinal, após uma tranquila viagem de automóvel ou de avião, está a selva densa e umbrosa. Para a conhecer no seu maior esplendor, basta percorrer o Parque Nacional da Gorongosa, extensíssima região de 3.200 km², onde a vida natural se mostra em toda a sua pujança. O acampamento de Chitengo constitui o último oásis de conforto e de civilização. Instalado já dentro dos limites do parque, possui ótimas acomodações para mais de 100 pessoas que ali em pleno mato podem fazer a vida de uma grande capital. Depois é a paisagem e os espaços abertos que os animais de grande porte cruzam correndo em liberdade. Bois, cavalos e inhacosos em manadas que parecem não ter fim. África das graciosas impalas, nervosas e ágeis, que ora passeiam descansadas na planície, ora fogem assustadas ao menor sinal de perigo, buscando refúgio entre a vegetação mais alta. África dos inhacosos, que usam os curiosos fundilhos e mordem a erva tenra na preguiçosa indolência de animal habituado à alimentação abundante. Indiferentes ou orgulhosos, deixam-se fotografar pelo grupo de turistas enquanto ao longe centenas de bois-cavalos formam uma linha escura no horizonte. A espantosa variedade da flora e da fauna africanas desdobra-se perante os olhos de quem visita o Parque Nacional da Gorongosa, um mundo de mil e um matizes povoado pelas mais diferentes espécies animais. Aqui, as palancas ou pala-palas. Mais adiante, as vacas do mato. Depois, as zebras no seu trote pesado e pachorrento. E os temíveis javalis em apressadíssima carreira. Os hipopótamos refrescam-se numa lagoa do rio Urema, bamboleando o seu imenso dorso. São sociáveis, apesar do aspecto impressionante. A poucos metros de distância, os gansos do Nilo, ave sagrada na antiga civilização egípcia, lutam por sua dama. Uma plateia de pelicanos observa interessada as sucessivas fases da peleja. Aves pernaltas levantam voo, atraídas por qualquer cintilação longínqua, enquanto a águia pesqueira conquista uma saborosa refeição.
em disparada, tucas internam-se no matagal ao pressentirem a aproximação da carrinha, que, no entanto, continua sempre. Entramos noutros domínios. Árvores arrancadas pelas raízes dão a medida da força dos elefantes, que assim descobriram a maneira prática de atingir as apetitosas folhas do topo. Ei-los! Os olhos pequenos e astutos fixam desconfiados os estranhos. As orelhas abertas e a tromba caída, ao contrário do que muitos julgam, significa que o proboscídeo está nervoso e prestes a atacar. Ele não deseja a companhia do homem. Contudo, antes da ofensiva, faz um aviso. Estarão a combinar alguma coisa. Dão-nos essa impressão. Por fim, irada e decidida, a manada carrega sobre a carrinha e o motorista carrega sobre o acelerador sem a mínima hesitação. Uf, o breve desafio termina sem consequências funestas. O búfalo é um animal perigoso e muitíssimo excitável. Para se impor aos adversários, nada lhe falta, nem peso, nem velocidade na corrida, nem armas poderosas. Enfurecido, ataca cegamente. Mas eis que grandes e pequenos, poderosos e humildes, debandam amedrontados. A selva agita-se no frenesi da fuga. Misturam-se os gritos das aves com o tropel dos quadrúpedes. Todos procuram a segurança de um poio. Consciente da sua posição de rei e aplacado pelo temor que suscitou, o leão majestoso vai juntar-se aos outros membros da tribo. Os restos de um banquete atraem os abutres, que, no entanto, não ousam participar do festim. Saciados, os leões repousam. Uma leoa mete na ordem um bebê irrequieto. Por aqui e por além, os vários elementos da família deixam errar os olhos pelas cercanias, não vão perder uma presa que lhes sirva de jantar. Termina a visita à gorongosa. No entanto, à pálida luz do entardecer, o turista queda-se ainda irresistivelmente dominado ao contemplar a planície infinita. É a magia da África que o prende. É a serenidade e a força da natureza que o retém e o leva para Deus.